Na noite desta segunda-feira, foi realizada a 32ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal de Vereadores. Na ocasião, os parlamentares utilizaram o espaço para realizar apresentações de proposições com indicações e requerimentos. Foram a vereadora Delane Cristina, Carlos Eduardo, o vereador Fabinho e o vereador Baiano. Mais uma vez agradeço à TV Rio Garças. A questão dessa gratificação foi um projeto de lei que o Poder Executivo enviou para nós, de aumento de mais um farmacêutico para receber essa gratificação de responsabilidade técnica, né, pelo setor. É uma lei que a gente já havia votado esse ano e está só aumentando o número de profissionais a serem beneficiados com isso, que eram 2, agora passa para 3. E de minha parte, na sessão de hoje, eu apresentei 2 indicações. Uma envolve uma solicitação de uma medida simples, mas que para as pessoas que pedem, sempre é importante, né, que é a questão da rua do trecho, da rua Major da Mata, que liga o centro ao bairro Mato Grosso, para que as pessoas entendam melhor, se localizem, passem em frente à chácara ali do seu Mário Keller. É um trecho que... Inclusive foi aquela que teve o poste cair durante um bom tempo, né? Eu acho que foi aproximadamente uns 15 dias. A Energisa foi lá, resolveu depois de um tempo, e reclamação dos moradores. Isso, exatamente. Teve essa questão também. É um trecho que recebeu recentemente, em 2019, o benefício do asfalto, que foi muito bom, mas tem 2 situações que geram uma reclamação dos moradores da região. Primeiro, que a iluminação pública não é adequada, não existe ali em boa parte do local, então é escuro, né? E essa questão de segurança gera uma preocupação para quem tem que frequentar, caminhar por ali no período da noite. E o segundo ponto é que, com o benefício do asfalto, também vem aquela consequência que, infelizmente, acontece daqueles condutores que exageram na velocidade. Então, a gente pede um redutor de velocidade ali, a instalação de um quebra-mola. E a segunda indicação que eu fiz é a questão da assistência social, uma sugestão que eu faço à gestão. Atualmente, o nosso município tem 2 servidoras concursadas que são assistente social. Uma presta serviço na Secretaria de Saúde e uma presta serviço na Secretaria de Assistência Social. E já fazem aí, acho que 15 anos que o município tem só essas 2 pessoas ocupando essa vaga de assistente social. Só existem 2 vagas no plano. Eu entendo que hoje a demanda do município na questão social, das famílias carentes, aumentou. Não é mais aquela demanda de 10, 12 anos atrás. Por exemplo, Alto Araguaia, salvo engano, tem 6 assistentes sociais. Então, eu sugiro aqui que o município crie mais uma vaga para que a assistência social tenha mais uma assistente social. Hoje tem vários programas sociais que têm a questão de cadastro, de Bolsa Família, essa questão do Minha Casa Minha Vida, correr atrás de casa. Enfim, tem a parte burocrática, né? Tem a questão da cesta básica, também tem a parte burocrática, tem aquela questão que você tem que fazer o trabalho de campo, de visita, de olhar de perto a questão das famílias carentes. Então, eu entendo que com uma assistente a mais, você poderia dividir o serviço. Uma assistente cuida mais da parte burocrática dentro do órgão e outra teria condições de rodar mais pela cidade, ir a campo. Então, acho que seria importante, melhoraria a infraestrutura da secretaria para poder prestar um serviço melhor para essas famílias carentes. Trazer nesse momento, Janderson, uma preocupação para que a nossos PSFs se tornem mais seguros em relação à forma de... Nessas quedas de energia, o que está acontecendo? Oscilações de energia e falta de energia pode ocasionar aí uma perca de medicamentos que têm que ficar refrigerados e, principalmente, as vacinas. Então, no intuito de colaborar, apresentar sugestões, ideias criativas e que podem ser realmente colocadas em práticas e dado sucesso, eu venho trazendo aos nossos gestores, prefeito Claudinei, ao nosso secretário de administração, Hugo, e principalmente ao nosso secretário Domingos, que eles possam viabilizar mecanismos para poder adquirir geradores para os nossos PSFs 1, 2 e 3. Está vindo as reformas dos PSFs agora, e nesse momento acho que seria excelente eles adaptarem esse tipo de situação, comprando geradores, verificando qual que é a medida certa para buscar o KVA necessário para cada qual, e acredito que não seria também um gasto elevado, mas principalmente seria um gasto feito com excelência, né? Buscando aí nesse momento trazer qualidade, não
perder jamais nenhum tipo de medicamento e principalmente as vacinas. E não deixar também de ter o atendimento nos PSFs quando houver quedas ou faltas de energias. Bom dia à nossa população, bom dia, Janderson. Não é um requerimento, e sim uma indicação. Nós fizemos essa indicação aqui devido a uma família que mora ao antigo Itrio Correia, onde a nossa amiga Márcia, ela é cadeirante, tem seu irmão hoje que é acamado. E aí nós fizemos uma indicação para assistente social, para o nosso prefeito, Claudinei Cigolano, e vamos encaminhar uma cópia ao Ministério Público. Por que o Ministério Público? Para o Ministério Público ajudar a prefeitura a arrumar um local para colocar aquela família, porque, se não me foge da memória, aquele prédio vai ser doado para o fórum, para construir o fórum. Mas jamais podemos desamparar a família que lá está, né? É uma responsabilidade do município, é uma responsabilidade dessa casa, tá olhando pela sociedade. Então, a nossa indicação é em cima disso. E peço a Deus que coloque no coração aí do próprio promotor para cobrar a prefeitura, que é até mais fácil de sair. Eu estou pedindo aí para a minha comunidade, é uma creche no bairro Mangueira, ali na Praça da Bíblia, que inclusive lá não tem nenhuma praça, tem um nome, mas não tem praça, é um terreno baldio, e por muitas e muitas pessoas que cobram da gente para uma vaga na creche para suas crianças, então nada mais justo que o prefeito venha construir uma creche e juntamente, que o terreno é grande, já faça ali uma praça que fica uma coisa bonita, onde que todo mundo está só jogando lixo, ele vem fazer essa creche para que possa atender a demanda das crianças. É isso que esse vereador pede para nosso prefeito.